Vocês mexer com vocês, mexer comigo. Oh, não. Como é que saiu? Tranquilo? Aí, não tá seguro. Suave. Estás linda, eu. Ai, obrigada. Vou fazer de propósito? Tá. Ou não, não, que lindo lavar também fosse. Ai, que você nem prepara. Se lavar, não está bem. Vou fazer bem, é normal. É uma hora, pessoal. Hora viva, ok, senhores. Tudo bom? Nada que bolha. Família na casa. Meu nome é Nilton Livi. Hoje em dia, um convidado especial. Quem é? Indira. Boas horas. Boas horas. Tudo bom? Tudo. Quem que é a Adelina que está no braço? Adelina é minha mami. Mamá? Yes, mami. Então, go. Baby girl. Como é que você está assistindo? Você não? Eu não sei direito. Então, você é direito? Está feliz, praia, eu. Praia, você tratou direito? Ah, aquele verão de praia ali, é aquele sol ali, é dele? Não, por acaso que ele acha que é Adelina, que ele canta. Antes de mim, ele, antes de chegar ali, que estava. Que negócio, pô. De calote que sou ele. Só para o marido. O cor ali? É só sol? Ou não é ele... assim? Não, para o marido, tomar banho só com chocolate. Ah, melanina. Isso quer dizer que me é sweet. É sweet? Yes. Sol, ele vai dar a primeira hora porque on va parler também... Não, não, não. Francês, oui, on va parler français aussi. Bien sûr. On speak crioulo. Misturar, é francês, inglês e crioulo. Vamos buscar para o espanhol também. Fica difícil. Tem que comprar mais um. Muchacho. Não, muchacho é espanhol. Pizza. Ragazza. Não, que ele é italiano. Ah, italiano. Sim. Não esquece, não fala crioulo. Não, ele é crioulo. Quem dirá? Pergunta é difícil. E depois e pergunta se que pessoas gostam de fazer. Vamos fazer aquilo de propósito. Só sei que nada sei. Quem é Indira? Quem não sabe? Um mistério. A descobrir. Por descobrir. Epá, Indira é aquele que eu sou hoje ali. Uma menininha. Menina mulher, então costuma falar sempre. É, leva, brincalhona . Epá, família. É aquela personalidade que você leva para a música? Não acreditamos assim. Não acreditamos em a personalidade. É coisa que acaba por ser incutido em tudo aquilo que coisas que você faz, seja no âmbito de mais falar profissional, enquanto. Não sei? Yeah. E depois, como artista, enfim, a personalidade é minha marca. A minha que não é para passar, a primeira música que teve na cabeça é. Hoje, homem, minha vida. E bom, a coisa para passar, mas lá para a infância. Me pensou em falar no homem de minha música? Vida? Não, aquela é Lura que cantava, assim, uh-huh. Que é aquele povo lá. A hora que estou aí para o passar. Para a infância. Infância. Que música, que memória de música que também assim, com facilidade. Lolita, yeah. Não tá lembrando? Me conhece primos, não tá sabendo? Não, não, cutelo. Lolita, ai. Um tapé que não tá curi. E aquele que música aqui logo tá bem. Não que tu conta a história, mas a primeira coisa que vem pra casa é uma boca preparando, sabe? Que você está perguntando, então é quem disse? Esse é o que ele tá vendo na minha. Que ele tiver na cabeça. Assim, tá... yeah, que tá lembrando em infância. Lolita, onde que é? Yeah. Tem aquele do Jorge Neto, meio Rosinha. Rosinha! Yeah. Ei, não, tá lembrando também. Então, assim, me perguntou se a música sempre esteve presente na Bovira. Yeah, por acaso, sim, desde sempre. Andava sempre em Tacan, tanta montanha, palquinho, tá subindo um bloco. Epá, desde sempre. Me conheço primos, me sou, até mesmo minha mãe, tá lembra, esta pua me cantava músicas de Leonardo. Yeah. E foi uma hora, sei que esse tempo, que as gente velha estava apaixonada, crê. Yeah, então esta falava, esta pediva me para cantar ele que as músicas, tá cantava, não só ele, vizinhos também, então música em minha vida. Música em minha vida. Yeah. Wow. Agora, primeiro vez que Bobo de Sidney entra num estúdio para lá fazer música, qual que foi a sensação e qual que foi o propósito que levou ao estúdio? Primeiro vez. Para a primeira vez que me pisa num estúdio, acho que já antigava,
sabe, sempre não te lembra daquela primeira experiência que teve, que a primeira música que grava com cabeça, tronco e membro. Mas já agora, já passam, já bem tem uns lembranças de algumas coisinhas que me faz conhecer primo. Ok. Sei que negócio, não te lembra. É, uns músicas para lá, que sei, que esse tempo, tudo o rapazinho, você estava a cantar, a repa, a minha só fala, ai, que não sei o que, não é bem puro couro. Bem puro. Yeah, bem puro couro. Então isso arrastava a mim, mas as coisas nunca não chegam ali, eu sei, ah, pronto. Fase de criança, yeah, de lá... resistência, eu estava, até brincava. Sim, sim, lá que tive tanto impacto, mas é coisa que eu chego a fazer lá, você. Mas não te lembro de um canto mais grande que já dançava. Consciente. Sim, consciente das coisas. Então é uma sensação de uau, ok, isso é no estúdio. Uou, é que assim que coisa só funciona afinal, botou de uma música fora. Me dá pensar, um artista, fogo, artista, nada que eu estou fazendo. Ué, siga, outra música fora já está. Mas quando entra no estúdio, que hoje eu tinha que gravar, por vezes, muitas vezes. Oh, até que, assim, ai não, ele sim, não sei o quê. Ave Maria, mas escusa, então é que... Imagina, dentro daquele estúdio, na altura, que atendem ar-condicionado e tudo mais, que calor, tá mata alguém. Ave Maria, não vira de artista tá fácil, não, amor. De lá, de onde eu comecei a não, lá já é uma coisa assim, que era flores, sim. É que você pensava, assim, yeah. Ou tem um produto final, deixa eu ver, aquele artista sim. Na palco, aquele sim. Videoclipe, você fica até imagina, uau. Yeah, é que é fácil. E mesmo para questões de videoclipe, é por isso que você fala, fã, senhores, valoriza, meus banhos, valoriza, para Maria, é que é fácil, é sério. Botou já um take de videoclipe, fazer mil vezes. Imagina, um correria que anda tira e fazer, já corre mil vezes, já cansa, ali já, você entende? Oh, só que pessoas todas, aquele um coisa definido, não 3 minutos de videoclipe ou 4 minutos, mas aquele coisa é horas e dias de trabalho exaustivo para ter que botiga para conseguir converter naquele 3 minutos. Você entende? É que é fácil, mas pronto, gente, sim, os valores. Meu valor é amizade. Amizade. Mano, te estragou a música. A primeira vez que subi palco, você tem essa lembrança, essa memória, essa fresca, não é bom? Você sabe que isso que também aconteceu comigo é que pouco a pouco eu tenho algumas lembranças, eu estava assim, ok, eu te lembro do primeiro palco que eu subi, se calhar é aquele. Mas depois eu também lembro umas coisinhas de leve que eu fazia. Nunca foi aquele naquele tal entrevista. Gente, nunca se entra em contradição, é pura e simplesmente mentira. É muitas coisas na minha cabeça, nunca estou conseguindo mandar moço num videoclipe, nunca estou conseguindo rugunizar as espinhas, né? Direto para o fel. Mas já. Epa. Já subi em alguns palquinhos de vida que encanta assim. Para morar também na escola, sempre essa boa me cantava. Na atividades de escola. Era só boa pessoa chamada. Yeah, Indira está canta, Indira está subi, está baja. Sempre foi uma criancinha bem assim, espalhafatosa, bem para frente. Mas, yeah, e não te lembro agora, já agora, de uma sensação que foi na São Vicente. Já começava, vá para o estúdio, já não coisa mais sério e tal. Baba para São Vicente, baba acompanha uma menina que chama Rainha, Rainha LBP, depois não estava no vídeo para boja. Então baba acompanhava ele na cor e tal. Então ele estava super nervosa, mas de treme, de estar morre, coração bum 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 bum, quase está saindo a bom, aquele assim. Então ele lembra uma canto que subiu riba palco, mas não tinha mais nada. Mim já estava ali para frente, cima que ele é minha vida, que ele é coisa assim que eu faço sempre. Estava livre. Yeah, que ele é como um palco, mas já, que as coisinhas, ele canta nas noitinhas, as coisas também. Também está acontecendo. Sim, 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 sim. Até que não tivemos hoje em dia, tivemos trabalho, num trabalho talvez mais profissional a nível artístico. E tem cara, então hoje a moça tem cara hoje, você vem preparar uma carreira nossa para frente. Logo ano passado vou dar uns música tipo vou trazer Gato Loja. Assim. Yeah. Gato, é um Gato Loja. Querem que você te perguntava bobo, aquele Gato Loja ali baseando na. Não fala, é um gato. Você está complicando a minha vida. Ok. É um gato ou é gato? É meu gato ou não? Ok. Mas de loja agora? É que lá, tem aquele significado lá. Sempre um óbito, aquela expressão lá, gato loja. É, gato loja é uma pessoa mod, é uma pessoa fina, é uma pessoa.
Ok, e, mas a boa bobe música gato loja ou não? Sim, boa música de gato loja. Mas a partir daquele que bobe, que conclusão que eu estou conseguindo trazer? O que é que engrefa com aquele gato loja? Agora eu vira a pergunta para mim. Entende isso também? Não tem problema. Amigo, vamos fazer uma pergunta para só. Tirou ele também. Aquele que interpreta é um gajo que terá para basófico, assim, meio podre. Yeah, gomado. É, yeah, sim, gostoso. Yeah. Para além de que se parece, ou para além de que ele é, faz ser, só para ter aquela postura, para atrair aquela menina. Sim, sim. Assim, meio para tentar atrair, para tentar conquistar, assim. Top, top. Não, Bustelã, Bustelã, mano. Clap for Newton, he mas got it! Mas a mim é mais tímido, ó, naquela parte de conquista. Oh, yeah, a boca está conquista. É que forma tradicional. Que alguém conquistou. É ao acaso. Na brincadeira. Por poder dar sem um querer. Yes. Não, por ir dar controle na boca. Ai, só para chamar a atenção. Ah, se eu fazer um mal. Yeah, sim, porque ele ainda pediu desculpa. E aí não começou uma relação. Você entende? A minha criança, tu imagina. Yeah. E tudo cenário montado. Não vai? Sim, mas não, não me propondo. Não te lembro de mim na escola. Na escola. Então a minha é interessante. É também para o caminho que ele se alimenta fazer propósito de para aquele caminho, só para dar um controlzinho. Para dar um controle para o arma de despista. Sim, já está puxado. Ai, desculpa, que eu okay. Sou no velho. No velho. Depois de gato, lógico, vem com berço. Berço de ilusão. De ilusão. Uhum. É, em língua de Indira, em termos... Totalmente diferente? Não, nem que são línguas diferentes. Em termos artísticos, vou incorporar talvez vários indira dentro daquela música. Mas tem um que está em diferente tipo de levar em melodia e muita solta ainda mais o que tem entre aquela parte de ré. Mas está mostrando tudo que é indira naquela música. Certo, certo. Aquela que é boa. Aquela versatilidade, yeah. Não é? Ah, antes de ir, deixa eu abrir só um bracket, yep. Um parênteses. Um bracket, é? Yeah. Fine, you know? E muito alguém, você sabe, muito alguém que sabe ou que sabia até hoje, não está acredita, mas sabia, certo? Aquela menina que tinha lenço, que não sei o que, mas é mim. Aquela lá naquele videoclipe? Sim. Você nunca sabia? A Anilton. A Anilton é muito boa. Botuntunho. Não, não era botuntunho, pô, logo na primeira, é que eu percebo, mas depois, mesmo percebo, mesmo aquele que tinha aquele gore, assim. Yeah. A sério, pessoal, a mim fica estranho. Tipo, sabe, não é assim. E diria, boa, aquela menina está parecida com boa irmã. Tipo, me pensava, mas era comédia. Eu falei, poxa, então, gajo excelente atriz. Pessoa, a minha gente tem que estar pensando em acaso, mas... Hollywood. Minha cabelo imaginário. Netflix, qual é? Você sabia manter um cabelo imaginário? Oh, well. É essa constante. Yeah, você pode ter rola, é crério, eu. É ok. Não. Yeah. Já tranca na brinco, desculpa. Ah, obrigada. Sim. Yeah, ok, sim. Mas e, pessoas que sabia mimi. Ok, voltando já à questão mais séria, como às vezes andar uma boa para brincadeira. Sim. É, Indira é exatamente isso. É versatilidade, é liberdade. Liberdade, yeah. Só é. A mim, enquanto pessoa me sinta, está a querer trazer essa liberdade também para a arte. Boa, obviamente que a medida, ainda não sou muito no começo, é muito bom que no bata, só é, viaja, bata, yeah. Fuzzy e hoje, ok, onde que. Mas ok, isso sim é mais melhor ou li, você entende? Mas convém fazer, você explora, você viaja para universos musicais e depois, se calhar, pouco a pouco, você bate de fine ou talvez não. Pomode, às vezes também aquela questão de pessoas têm aquela necessidade de crepou num lugar e deixou lá. Aquela é uma coisa que eu nunca gostava que acontecesse comigo. Para falar, ok, não, porque ali pronto, porque tem mais liberdade de fazer mais nada, de ser mais nada. Então, as pessoas já definiu. Já definiu, pronto, já rotulou. Porque tem o que fazer, aquela é uma coisa que eu nunca gostava. Pronto, dentro disso, não está bata bem, não está explora. É bom, é bom ter diversidade. Sim. É bom explorar tudo aquela arte, para morar, e assim que você descobre. Exato. E assim que você consegue também. Tem aquele propósito que você está trazendo, né, diferentes gêneros e está ser agradável. E, prova disso, muito bem, tem 1000 paus, tá? EP de boa. Sim, sim, que, sim. Pessoal, se não é isso que eu consumo, eu aproveito. Eu vou ouvir 1000 paus tá no canal de Indira, também está nas outras plataformas sim, online sim, que você consumir. Lá no Li, 1000 paus é o único sistema de EP. Sim. Tá? Eu decidi por
Acho que ele quer ter tema mais cômico, talvez, yeah. Um tema mais cômico dentro de aquele EP. Sim, sim, certo. Ele quer ter tema mais cômico. Yeah. E também, e que acaba para levar uma curiosidade, né? A maioria das pessoas, às vezes, também na mim está perguntando, mira, vou... Aquele mil paus, como assim? É preço de EP? Tipo, EP mil paus. E agora, qual é? Bobo mil paus, like, o EP custou mil paus? Esse job. Ai, sim, a mena job. Enfim, mas é exatamente para a levanta. Em vez de pôr uma coisa simples, que a levanta não curiosidade, não dúvida, não interesse. Então, aquele é uma coisa slogan, você é uma coisa. Pega, yeah, outra pessoa sabe como se é catch. Yeah, depois, mas como videoclipe, vou trazer pefincado na chão. Yeah. E é um ritmo talvez mais forte, mais mexido dentro do álbum. Mais dançante. Mais dançante, assim. E agora, qual que é a alegria que a música te transmitiu, bom, como ouvinte, para dar ouvinte, não como cantor? Você sabe, dança é uma das formas que você tem de expressar suas alegrias, suas emoções. Não só dança, música em si. Você olha, música lá, já não está bem com um bocadinho de dança, que é também uma das coisas que gosta de fazer, você a mim se vira e mexe um bocadinho, ele entra em espaços que é muito bom. Botar na sala de aula também? Que é na sala de aula. Não está escrevendo um bocadinho no quadro? Não, uns brincadeiras e leves, às vezes não está fazendo, ministro está rindo, uns brincadeiras, fala ok, let's focus. Yeah. O teacher tem que ler também, você. Botar mais uns brincadeiras, o ministro tem um ok, let's focus, ok? Foco. Tudo foco, ok, na matéria, nas coisas que não sabe fazer. Mas pronto, dança é uma coisa também que gosta de eu. Okay. E para além disso, aquela música ali está trazendo uma mensagem que me particularmente, você acha que é uma mensagem que já vinha com ela de uma forma mais explícita na Gato Loja, que é aquele empoderamento feminino e tudo mais. Já naquela música Pifincado na Chão ali, é uma coisa que talvez, não sei se botiga de nota, não está bem com aquela figura de mãe e tanta, tá, minha mãe de antiga e tal, não sei o quê, já não trabalha cansado, já passa uma semana, está labuta, está juguta, hoje go um crebabadja, um crebá divirte. Sabe, às vezes é complicado para nós, enquanto mulher, amore, é aquele coisa, aquele rótulo, aquele taxa. Ser feminina, ser mulher, porque pode ser em certo ambiente, porque pode fazer aquele comportamento da mulher, boa mulher. Então tem gente puxar a rédea naquele ponto. Sim, e depois as pessoas têm tendência a querer falar, ah, não, a boa como mulher, eu tenho que estar, ok, a mim tem que estar só todo momento, olá, tudo bem? Mas tem momento que crê bem, que crê badja, crê põe a mão na joelha, na bola, pronto, está tudo ok. Sim, isso que está tornando menos elegante, que está tornando menos X, menos Y, ou manca tem um princípio, manca tem ideais, manha mãe que dá uma educação, buçoja, isso que está tornando menos mulher ou menos digna de respeito. Então é exatamente aquilo lá também que é uma das mensagens que não está trazendo para ficar na chão. Já não trabalha, ok, você está já licenciando na noite, digamos, numa sexta-feira, trabalha, está rabola, está fazendo aquilo que for, mas isso que está o direito de bobeira de suspeitão, isso que está o direito de pensar, mas é uma pessoa que nunca tem escola, ou uma pessoa, I don't know, que as palavras, adjetivos pejorativos que esta usa para se classificar tipos de mulheres, isso que está o direito de pensar nada disso de mim, a mulher de mim pode ser tudo que mim quiser, ainda assim trabalhar para a night, bade e ser feliz. Beleza, você? Bem dado. Apanhou? Não, bom, não, deixa de confusão, mas foi bem bom. Ok, não falar de mamá, depois não vou para mamá. Acordei de mamá, um dos temas também que está dentro daquele EP, talvez um dos temas mais fortes no sentido do trajeto social que está relata naquele tema. Aquela temática mesmo, temática. Então, ela mora que nos encaminha com esse personagem, mora que nos afim, dois personagens diferentes, fim, talvez. Falando um pouco de. Acordei de mamá. Bom, é pá. Simanta Fla, like, EP em si é tipo, é uma fotografia de coisas que todo dia está acontecendo no nosso bairro. Yeah. Cê, na bairros que não tem, que tem tchau dificuldades, cê? Onde que tchau besmãe tá sai, deixa menino na casa, que tem pessoas para tomar conta. Boa? Às vezes é rua que tá acaba para tchau vez enchendo o filho. E rua, coisa que está na rua, tem de tudo na rua.
bem, tem de tudo. Agora, se que não está falando de uma família que tem muita estrutura, que tem muita condição financeira, de se acolhe, cria, educa uma criança, a rua tá acaba para educar. E muitas das vezes acaba por ir para um caminho que é aquele que não te retrata na cadeia de mamã. Onde que um mãe ok, tá, tem esse filho, tudo bonitinho, sabe, tudo maior. Que... Embora ainda não tenha aquela experiência ali, mas não tá falando para aquele que não está hoje, você? É um amor do filho, aquele do bebê, é para sempre do cadeia e tudo mais. Nunca boca todo dia, mas de cria, mas de homem, mas tudo mais. Mas a um dado momento que a criança já é que está mais criança, já deixa de adquirir algumas coisas de ruas, já começa a tapar alguns influências epa. Então, na cor de mamã, não está bem com ele, assim, que aquele filho está começando a envereda para mau caminho, para caminho de drogas e tudo mais, e vandalismo. Felizmente, naquela música ali em específico, aquela mãe está conseguindo recuperar esse filho, você? É exatamente a história de que as mães, que é solteira, mas tem um pulso firme. E tá acaba para falar, ok, para mais eu tenho idade, e sabe, mas nunca tenho medo de dizer, uau! Isso hoje. Então, e pronto, aquela mãe ali está conseguindo recuperar esse filho. Coisa que está bem acontecendo naquela outra música que é Boca Sabe, que infelizmente um desses filhos também morre, enfim. Mas é retrato de coisas que me dão hoje, que boa também de hoje, se boca hoje de boa, de boa, enfim, você? Não, interessante. Eu hoje é pensei rico, né, em temática e nos ritmos que traz. Sim, tá, sim. Foi feliz mesmo, parabéns. Obrigada. Da Flop. Em direto, para tudo alguém outro. Não está falando, porque eu falo na Sampa Jute, que ninguém quer falar. Mira aquela boca com Sampa Jute. Ele é poliglota, pessoal. Ele está falando muito bem. Ele fala isso, crioulo São Senti, de Brava, de Santa Luzia também. De fogo, galera. De Santa Luzia, você fala? Já, não sei. Então fala? Não fala. Não fala. Não quer se te deixar ele falar. Já fala. Já, verdade. Ah, ok. Já vendo bom? Às vezes a minha cozinha é lenta, mano. Não consigo te galar. Pessoal, ainda espero amanhã você gosta desse momento com Indira. Eu não falo de ser para esse presente trabalho. Catarina para não explorar tudo que ele quer faz com ele também. Sim. Nós também é livre para descobrir. Esse tem que estar bem, certo? Yeah. Indira, alguma coisa que você quer falar para quem que perguntou nessa conversa ali? Não. Só vá? Um bocadinho de bom, um bocadinho de mal. Yeah. Bom e mal. Mais agressivo, por parte de jovens. Jovens agressivos. Yeah, mas, não, já é sério, não. Por acaso, a chama foi bem abrangente, eu consegui, você, sumariza, perguntar um bocadinho de bom, um bocadinho de mal. Um bocadinho de tudo. Sim, um bocadinho de tudo. É certo que muito nessa invasão de ficar lá. Sim, mas que ela não deixa para o pessoal dar desculpa. Yeah. Ou não, pessoal, nós também, nós temos mão, nós temos pé, nós temos obeiro. Não tem que deixar as pessoas ser proativo, nunca tem que estar sempre para a pinha feita. Não, isso não pode. Yeah, man. Indira, merci mesmo pela presença. Mas é que eu queria falar agora, assim, só para falar. Só para falar? Namoro de fato, despedida. Não, mas moi, je veux dire que nada. Aquele je veux que ainda alguém se vê. Indira dela para mostrar, acaba com ele. Creche, não vai ter nada a fazer. Não, mas pronto, nunca tenho muito algo a dizer. Claro. Não para, deixa de ser Casimira. Isto é meu, pode filmar. Mas, epá, nós vamos bem em EP, meninas. Gente, pessoal lá na casa, meus ovinhos, meus pares, meus matuta, meus tentem entender aquela história. Por modo de, que, you know, às vezes não estou criando coisas de momento, digo, just a no. Tem coisas que não tem que tapar para não absorver, para não tentar, you know. You know, catch, you know, pessoal, you know. Foi um prazer, you know, merci, outro beijo. De nada, o prazer foi todo meu. Obrigadíssima.